O Bruno, eu não vi. Ah, eu também tô procurando, tio. Não, mas o Bruno é um cara que não dá pra enjoar. Ele sempre surpreende, sabe? Ai, que fofo. Por favor, eu gostaria de um segundinho da atenção de todos vocês. Eu não sei o que dizer. Você me paga! A dona Fernanda deixou um recado pro senhor abrir o seu computador num tal de Intúbio. O vídeo caiu na internet. Ai, meu irmão, não pisca não, senão você vai perder. Tem certeza que você quer gravar? Claro, é porque não. Só pra gente. Já? Foi meio rápido, né? Mas foi bom. Como vocês descobriram isso? E ele caiu na maior cilada. Isso espalha rápido demais. Só não é mais rápido que você, Bruno. Tu tem que melhorar tua imagem no mercado, entendeu? Aí, chama umas três ex-namoradas, entendeu? Grava elas falando assim de tu, sabe que tu é o máximo, entendeu? Ah, morreu! Às vezes eu falava assim, você por cima, né? É. É o Bruno. Aí se ele dizia, não, você fica por baixo. Que é Bruno. Depois dele, eu conheci a Mara e... Uma comédia com muito romance. Queria te dizer que eu vacilei, eu assumo. Um romance com muita comédia. Problema difícil esse seu, né? Desagradável. Você tá vendo aí? Não, não começou ainda não, eu vi na internet. Você achava o quê, Bruno? Que aparecendo aqui bancando romântico, trazendo essa violeta de R$5 do quiosque, ia me impressionar. Bruno, diz o que precisa ser dito. Não vai mostrar porra de vídeo nenhum! Aliás, você quer mostrar? Então vai mostrar agora aqui ao vivo. Vamos lá, nós vamos pros nossos comerciais. Bora, Regina, quer? Fica de quatro nessa porra que eu quero ver. Vambora! Ah, transe inesquecível. Transe inesquecível. É, não dá pra dar mais um tempinho assim pra mim entrar na personagem? Já. Querida, quem tem que entrar no seu personagem sou eu. Tem certeza que você quer gravar? Tem certeza que você quer gravar? Quer gravar? Quer gravar? Tem certeza que você quer gravar? Não foi bom. Não foi bom. Eu nunca vi um negócio desse na minha vida. Ainda mais desse tamanho. Cilada.com. Aí, Bruno. Quer entrar e sair rapidinho não, cara?